Foi realizada na Praça dos Pioneiros, região central de Governador Valadares, mais uma edição do projeto Espaço de Lazer. Foram 4 horas de muita diversão para as crianças e, claro, também houve atividades para o público adulto. Claro, é todo mundo divertido. A reportagem está aqui, pode balançar. O que não faltou para o público infantil no fim de semana foi diversão. Pula-pula, pintura facial e nos braços, desenhos para colorir e jogos, como o conhecido Totó, foram algumas das atrações do projeto Espaço de Lazer, realizado na Praça dos Pioneiros. A criançada aproveitou. O que você está achando da brincadeira? Legal! Você brincou muito? Sim! Estou gostando mais do fute-mesa, jogando aqui com os moleques aqui, bom, gostando demais. De que você brincou até agora? Fute-mesa só, e totó também. Um dos objetivos do evento foi estimular a criatividade e resgatar algumas brincadeiras antigas, como o cabo de guerra, que é uma atividade esportiva que envolve força em que duas equipes disputam o teste de corda. Nesta outra tenda, crianças faziam a confecção de pulseirinhas. A Valentina, de 8 anos, estava bastante atenta no que fazia e mostrou como produzir o objeto. Faz assim, ó. A gente põe uma bolinha aqui, aí vai fazendo. No evento também houve ações voltadas ao público adulto, como corte de cabelo, aferição de pressão, teste de glicose, vacinação contra algumas doenças e até massagem. O projeto, que acontece há 50 anos, tem o apoio de várias instituições. A gerente do SESC de Governador Valadares destaca a importância do evento. A proposta é levar diversão e entretenimento a toda a população, desde criança até o adulto, de forma gratuita. Que a gente chega a atender cerca de 700 a 800 pessoas, levando aí a diversão, o lazer, né, transformando a vida das pessoas através dos serviços que o SESC presta. O projeto Espaço de Lazer sempre é realizado após a solicitação de alguma instituição municipal. O Sidney dedica o projeto há 32 anos. Para o supervisor de atividades recreativas, evento como esse ajuda a resgatar crianças de várias situações. Para mim significa muito tirar essas crianças da rua, trazer para eles essa parte de diversão, pelo menos 4 horas num final de semana, e deixar eles com aqui um gostinho de eu brinquei, eu não tive a oportunidade de estar num shopping, num outro brinquedo pago. É isso que a gente traz para eles, alegria e diversão. Isso é ótimo, belíssima iniciativa. Abraçando a Eugênia Cruz, que apareceu aí, dentre as entrevistadas aí, né? Viva a criançada!